Antes. Então, deixa eu começar relembrando a resultante em uma variável. E a gente vai ver que, no caso geral, a resultante serve para a gente eliminar uma variável quando a gente tem uma equação, a gente quer resolver um sistema de duas equações algébricas. Então, em uma variável, a gente começa com A, um domínio de fatoração única. E a gente tem um polinômio, dois polinômios em uma variável, f e g, polinômios com coeficientes em A, em uma variável x, polinômios não constantes. Vamos supor que o grau de f é menor ou igual a m e o grau de g é menor ou igual a n. Então a gente define, a gente escreve f formalmente dessa forma. Mesmo para g. E aqui observa que a hipótese de que o grau é menor ou igual a m, o grau de f menor ou igual a m, o grau de g menor ou igual a n, dizem para a gente que existe a possibilidade de a0 e b0 serem nulos. Daí a gente define a resultante de f e g como sendo determinante da matriz obtida colocando os coeficientes de f e g da seguinte forma. Então a gente coloca a0, a1, a m. Depois começa na segunda coluna e assim por diante. E depois a gente faz o mesmo para os BIs. Então aqui a gente escreve N linhas de AIs e M linhas de BIs. E o que a gente viu na aula passada é o que significa que essa resultante é nula. Então, repara que esse resultante, isso aqui é um elemento de A. Então, isso aqui é um elemento do domínio de fatoração única A. E a gente viu que esse elemento é igual a zero se somente se vale uma das seguintes condições. Ou bem, A0 igual a B0 igual a zero. Ou então, FG possui um fator irredutível em comum. Aí, deixa eu só fazer uma observação. Que vocês poderiam pensar que, bom, por que que a gente não coloca logo, diz que o grau de f é igual a m, o grau de g é igual a n, a gente não precisa ter essa hipótese, né? Então, o fato é que essa condição do a0 e do b0 serem diferentes de zero pode ser muito difícil de checar na prática. Então, a condição de a0 diferente de zero ou b0 diferente de zero pode ser difícil de controlar na prática, e por isso que a gente permite essa condição aqui. Deixa eu dar um exemplo, para ilustrar essa observação. Então, vamos supor que eu esteja interessada em polinômios homogêneos em duas variáveis. Vamos supor então que a gente tem f e g, polinômios nas variáveis x e y, homogêneos com grau de f igual a m e grau de g igual a n. Então eu quero saber, por exemplo, se os polinômios f e g têm fatores irredutíveis em comum ou não. Bom, se a gente tiver um fator irredutível em comum, ele vai ser homogêneo. Isso pode ser
detectado se a gente desomogeneizar os polinômios. Então, a gente pode escrever, nesse caso, por exemplo, a gente pode desomogeneizar com relação à variável y, então, a gente escreve f como sendo f grande de x1 e g como sendo g grande de x1. Então, agora a gente tem polinômios em uma variável e agora o que a gente sabe é que pelo grau de f ser m e o grau de g ser n, quando a gente desomogeneiza, o grau de f é menor ou igual a m e o grau de g é menor ou igual a n. Então, a princípio, é possível que, para nenhuma escolha de variável, a gente tenha que o grau do polinômio desomogeneizado vai ser exatamente igual ao do polinômio homogeneizado. Então, a gente não tem o controle, a princípio, sobre os graus dos polinômios desomogeneizados. E a gente observa que, nesse caso, se a gente calcular a resultante de fg, isso daqui vai ser igual a zero nos seguintes casos. Então, o que significa agora que a zero b zero igual a zero? Significa que os graus de fg são menores do que m e n, respectivamente. Isso vale exatamente quando z, quando a variável y divide f e divide g. Então, dessa forma, quando a gente desomogeneiza o polinômio, a gente vai ter que o grau vai cair. Né? Ou então, f e g, na verdade, f pequeno, g pequeno, possuem fator irredutível em comum. Mas a gente vê que, nesse caso, então, o que a gente tem é que a resultante é zero exatamente quando f e g possuem fator irredutível em comum. Então, o que a gente vai ter que fazer, em geral, quando a gente não tem controle sobre o grau de f e g, é interpretar, dependendo da situação, o que, é que significa a zero igual a b zero ser igual a zero. Então, é isso que a gente vai fazer agora no caso de várias variáveis. Então, vamos agora partir para o caso de várias variáveis. Então, agora a gente vai. Eu vou começar com o corpo K algebricamente fechado. Eu vou tomar dois polinômios f e g nas variáveis x, y e z, homogêneos. Eu vou chamar de m o grau de f, que eu vou supor que é maior ou igual a 1. E eu vou chamar de n o grau de g, que também eu vou supor que é maior ou igual a 1. Então, o que a gente faz agora é, novamente, a gente vai usar a resultante para eliminar uma variável. Então, vamos eliminar a variável y. Então, para eliminar a variável y, repara que a gente escreve f agora como um polinômio na variável y e coeficientes polinômios nas variáveis x e z. Então, a gente escreve isso dessa forma aqui. A zero, ym. Mesmo para g. E aqui, os a's e b's são polinômios nas variáveis x e z homogêneos de grau y. E a gente vai escrever a resultante de f e g exatamente como a gente fez aqui. O determinante da matriz que a gente obtém colocando os coeficientes, que são esses polinômios a's e b's,
um denominador nas entradas da matriz. Então, isso daqui vai ser um polinômio. As variáveis x e z. E agora vamos analisar quando que esse polinômio é identicamente nulo. Então, repara que esse polinômio é identicamente nulo, ou seja, ele é zero como um elemento do anel de polinômios, se e somente se, bom, a gente já sabe que tem duas possibilidades. Ou a zero igual a b zero igual a zero, ou f e g possuem fator irredutível em comum. Agora, o que significa, vamos entender o que significa essa condição, nesse caso, o que significa a condição de A0 e B0 serem iguais a zero? Então, se você olhar para a expressão de F, então isso significa que na expressão de F a gente não tem esses primeiros termos e, portanto, o ponto com coordenadas projetivas 0, 1, 0 é raiz de ambos os polinômios, né? Ou seja, então, o que eu estou dizendo é que essa primeira condição aqui é equivalente a dizer que o ponto P0 com coordenadas 0, 1, 0 pertence à interseção de F e G. Então, essas são as duas possibilidades para o anulamento da resultante. Ou a gente tem esse ponto 0, 1, 0 na interseção das duas curvas, ou as duas curvas possuem um fator irredutível em comum. Então, agora, deixa eu fazer. Então, vamos supor, a gente vai querer supor que essa resultante não é identicamente nula, para ver o que a gente pode fazer com ela. Então, vamos fazer as seguintes hipóteses. Então, a partir de agora, a gente vai supor as seguintes hipóteses. Então, primeiro, bom, na verdade, deixa eu chamar a hipótese zero, que é a hipótese que a gente tem no teorema de Bézout, que é que F e G não possuem fator irredutível em comum. Então, essa hipótese, na verdade, a gente sempre vai supor no teorema de Bézout. Agora, outra hipótese, a gente em algum momento vai ter que descartar, mas por enquanto vamos supô-la, que é que o ponto P0 não pertence, então ponto P0, ponto com coordenadas 0, 1, 0, não pertence à interseção de F e G. Então, sob essas condições, a gente já sabe que a resultante não é identicamente nula e a gente pode se perguntar, por exemplo, qual é o grau desse polinômio. Na verdade, a gente vai mostrar agora que a resultante ela é um polinômio homogêneo nas variáveis x e z e o grau vai ser exatamente o produto dos graus dos polinômios. Então, deixa eu escrever essa proposição. Então, sob as hipóteses 0 e 1, a resultante de F e G é um polinômio homogêneo de grau M vezes N. Então, aqui o produto dos graus, a gente já vê que isso aqui vai aparecer na demonstração do teorema de Bézout. Isso aqui é exatamente o que a gente quer dizer que sejam
as somas das multiplicidades de interseção dos pontos de interseção de F e G. Então, a prova, na verdade, é simples. Só um pouquinho de álgebra linear. A primeira observação é o seguinte, que essa condição... Então, observe... que a condição de R, F, G ser homogêneo de grau M vezes N é equivalente à seguinte condição, a condição de que para qualquer elemento lambda de K, se eu aplicar R de F, G em lambda X, lambda Z, isso daqui vai ser igual a lambda elevado à potência n vezes m vezes r de f g x c. Então essa implicação aqui é fácil de observar, de verificar. Vou deixar como exercício vocês verificarem. Bom, então vamos calcular usando a expressão da resultante. Vamos calcular quem é a resultante aplicada a lambda x, lambda z. Então RFG de lambda x lambda z. Então, deixa eu lembrar que isso daqui era o determinante da matriz obtida. Então, antes de colocar os lambdas, deixa eu só relembrar a definição da resultante. Então, seu determinante de seria a 0 a 1 a m. Vou colocar mais um termo aqui. Então, quando a gente coloca, cada AI é homogêneo de grau I nas variáveis X e Z. Portanto, se eu multiplicar X e Z por lambda, o efeito que eu vou ter aqui é de multiplicar o lambda 1 por lambda, o A1 por lambda, o lambda 2 por lambda, o lambda A2 por lambda ao quadrado. E a mesma coisa para os BIs. Então, aqui vai aparecer um lambda, aqui vai aparecer um lambda ao quadrado, aqui vai aparecer um lambda, etc. Ok, então agora a ideia é a seguinte. Esse polinômio, a gente vai querer usar um pouco de álgebra linear, então a gente sabe quando a gente tem uma matriz. Se a gente multiplicar uma linha inteira ou uma coluna inteira pelo mesmo fator, o determinante vai ser multiplicado por esse fator. Então, por exemplo, o que eu vou querer fazer é, por exemplo, multiplicar. Eu vou multiplicar essa segunda linha por lambda. Então, aqui vai aparecer lambda, aqui vai aparecer lambda ao quadrado, etc. A segunda linha eu vou multiplicar por lambda ao quadrado. Então, aqui, na verdade, eu vou aparecer lambda ao quadrado a zero, etc. E aqui as linhas dos BIs, então a primeira eu multiplico por 1, a identidade. Né? Então a segunda, para os BIs é a mesma coisa. A primeira linha de BIs eu mantenho, a segunda linha eu multiplico por lambda. E dessa forma o que, é que eu estou fazendo? Então eu estou multiplicando algumas linhas por algumas potências de lambda, então ao final o efeito no determinante vai ser multiplicar a resultante por uma potência m de lambda, onde esse m é simplesmente 1 mais até n menos 1 mais 1 mais m menos 1, e isso daqui
vai ser 1 meio de n, n menos 1 mais m, m menos 1. Agora, por outro lado, agora a gente observa que o que a gente tem aqui é que a segunda linha está toda multiplicada. A segunda coluna está toda multiplicada por lambda, a segunda coluna toda multiplicada por lambda 2 e assim por diante. Então, isso daqui, na verdade, o que a gente tem é que isso daqui vai ser um lambda n vezes a resultante de fg de x, z, onde esse n vai ser 1 mais até n mais m menos 1. Né? E, portanto, o que eu tenho no final das contas é que a resultante de fg avaliada em lambda x, lambda z, é igual a lambda. Aí eu tenho que diminuir isso daqui. Isso aqui eu vou escrever como sendo 1 meio de n mais m vezes n mais m menos 1. Se eu fizer, se eu escrevi isso corretamente, quando eu fizer as contas, isso aqui deveria dar n vezes m vezes a resultante de fg avaliada em x, z. Ok, então o que eu tenho aqui é que a resultante é um polinômio homogêneo, duas variáveis de grau mn. Então eu posso escrever a resultante, eu posso fatorar a resultante como sendo produtório de fatores do tipo alfa i x mais beta i z alguma potência mi, onde aqui eu estou supondo que os pontos alfa i bi e alfa j bj como pontos do plano projetivo na reta projetiva P1 são distintos se I for diferente de J. Então, isso aqui são, é realmente a decomposição com fatores irredutíveis da resultante. Daí, o que a gente tem aqui é que a soma dos MIs é exatamente igual a M vezes M. Então, a ideia aqui qual é? A gente gostaria, para mostrar o teorema de Bézout, então, o teorema de Bézout diz que, a gente quer que diga que a soma das multiplicidades de interseção, de todos os pontos de interseção das duas curvas seja igual ao produto dos graus. Então, a gente observa o seguinte, que, vamos, o que acontece quando a gente fixa x0, z0, uma raiz desse polinômio? Ou, em geral, o que acontece quando a gente fixa um ponto x0, z0 de P1? Então, a gente observa que a resultante de fg x0, z0 é igual a zero se e somente se os polinômios f, x0, y e z0 e g de x0. Então, na verdade, deixa eu fazer o seguinte. Vamos fixar. Eu estou fixando esse ponto. Eu vou dizer que esses polinômios f e g têm fator irredutível em comum. Isso significa dizer exatamente, repara que a gente sabe que os coeficientes líderes
uma escrita formal de FG como polinômio de grau MN não são diferentes de zero, porque a gente está sob a hipótese 1. É o ponto 0, 1, 0, não está na interseção das duas curvas. Então, o que a gente tem aqui é que esse polinômio vai ser... Esses dois elementos têm um fator irredutível em comum. Na verdade, um fator irredutível, no caso de um corpo algebricamente fechado, significa simplesmente a gente dizer que tem uma raiz em comum. Isso significa dizer exatamente que existe um y0 tal que o ponto x0, y0, z0 pertence à interseção de f e g. Então, por exemplo, quando esse ponto é uma certa raiz, então as raízes desse polinômio são os pontos da forma xz igual a menos beta i alfa i. Então, se eu começo com um ponto da forma xzi, eu posso encontrar um ponto na interseção, eu encontro um ponto na interseção de F e G. E o que eu gostaria de fazer é dizer que a multiplicidade de interseção das curvas nesse ponto seria o MI correspondente. E, na verdade, isso daqui não é exatamente verdade, então deixa eu dar um exemplo de por que isso não vai funcionar em geral. O que a gente vê é o seguinte. Então, deixa eu só reescrever isso daqui em outras palavras. Então, as raízes da resultante correspondem às imagens dos pontos de interseção de F e G, as imagens via a projeção π de P2 menos o ponto 0, 1, 0, um P1, que leva um ponto com coordenadas x, y, z no ponto com coordenadas x, z. Essa projeção está definida fora desse ponto, mas como a gente está sob a hipótese 1, esse aqui não é um ponto de interseção das duas curvas. Então, o que a gente está fazendo é projetando numa carta afim, onde z é diferente de zero, o que a gente está fazendo é, no plano xy, a gente tem a interseção das duas curvas e a gente está projetando esses pontos de interseção no eixo x e essas vão ser as raízes da resultante. Então, deixa eu dar um exemplo. Na verdade, eu acho que eu vou querer manter essas hipóteses aqui, então... escrever isso aqui, a hipótese zero é que FG não tem fator irredutível em comum. E a hipótese 1 é que o ponto P0 coordenada 0, 1, 0, não pertence à interseção de F e G. Daqui a pouco a gente vai ter que fazer
algumas outras hipóteses. Mas deixa eu só lembrar, então, que o zero, a hipótese zero e a hipótese 1 garantem que a resultante de F e G não é identicamente nula. E aí o que a gente vê, então, é que os zeros da resultante correspondem às projeções dos pontos de interseção de F e G. Então, agora, deixa eu escrever um exemplo que mostra que a gente tem que ter algum cuidado quando a gente considera essas projeções, se a gente quiser identificar as interseções. Antes disso, deixa eu só observar que esse método realmente permite com que você encontre os pontos de interseção das duas curvas. Porque uma vez que você calcula a resultante, você tem um polinômio homogêneo em duas variáveis. Então, isso vai ter, você pode desomogeneizar se você quiser, você encontra as raízes e depois você substitui na equação de F ou G para calcular os valores de Y correspondentes. Então, isso aqui realmente é um método efetivo no cálculo dos pontos de interseção. Agora, a gente tem que tomar um cuidado, porque essa projeção, ela pode não ser um para um. Então, deixa eu dar um exemplo explícito onde isso acontece. Então, eu vou tomar os polinômios. Então, F vai ser um círculo. X2 mais Y2 menos 2XZ. G é a parábola Y2 menos XZ. Então, deixa eu fazer um desenho real afim dessas curvas. Então, aqui eu tenho a reta X igual a 1. Esse aqui seria o meu F. Esse daqui seria o meu G. Então, a gente tem esses três pontos de interseção. Então, se a gente projetar os pontos de interseção no eixo X, a gente observa que esses dois pontos aqui vão ser levados no mesmo ponto. De fato, se você calcula a resultante de F e G eliminando a variável Y, você vai encontrar X ao quadrado, X menos Z ao quadrado, ou seja, você está encontrando esses dois pontos aqui, X igual a zero na carta fina, X igual a zero e X igual a 1. Ambos aparecem com multiplicidade 2 como raiz da resultante. Então, o que a gente vai ver é o seguinte. No caso do x igual a zero, ele aparece com multiplicidade 2 porque tem um fenômeno geométrico que está acontecendo aqui, que é a interseção ser tangencial. As duas curvas têm a mesma tangente nesse ponto. Então, naturalmente, esse ponto vai ser contado com multiplicidade 2 como ponto de interseção. Já esse ponto aqui aparece com multiplicidade 2 porque ele está carregando a informação sobre essa interseção e essa interseção. Agora, o que a gente poderia fazer é calcular a resultante eliminando a variável x, ou seja, a gente faria... Aqui é y, né? A gente poderia projetar no eixo y. Então, se a gente fizer isso, calcular então a resultante com relação às variáveis y e z, se vocês fizerem as contas, vocês vão encontrar y ao quadrado, y menos z, y mais z. Isso, então, vai corresponder agora essas três raízes aqui. E agora, de fato, a imagem pela projeção no eixo Y está refletindo bem as interseções, né? Os pontos de interseção distintos têm imagens distintas via projeção. E agora a gente vê que essa multiplicidade 2 permanece. Como eu disse, de fato, ela vem de um fenômeno geométrico, enquanto que essas multiplicidades passam a ser 1. De fato, o que a gente tem aqui é que as duas curvas são não singulares nesse ponto e a interseção é transversal. Então, a gente vai ver que, nesse caso, a multiplicidade de interseção vai ser sempre 1. Então, se a gente quiser usar a ordem
dos zeros da resultante para definir a multiplicidade de interseção, a gente tem que tomar o seguinte cuidado. A gente tem que tomar cuidado para que as projeções no eixo X dos pontos de interseção sejam todas distintas. Então, nesse caso aqui, a gente teria que projetar no eixo Y para que as projeções sejam todas distintas. E, com isso, a gente poderia definir a multiplicidade de interseção de cada um dos pontos como sendo a ordem do zero correspondente da resultante. Então, vamos fazer uma terceira hipótese, que é exatamente a hipótese de que as projeções dos pontos de interseção na reta projetiva Y igual a zero são todos distintos. Então, deixa eu fazer mais uma hipótese. Então, vamos supor que cada reta passando pelo ponto P0 contém, no máximo, um ponto de interseção de F e G. E agora, alguma pergunta? E agora, sobre as três hipóteses, deixa eu escrever essa hipótese aqui. Então, cada reta passando por P0 contém, no máximo, um ponto da interseção de F e G. Repara que as retas passando pelo ponto P0 são exatamente as fibras dessa projeção. Então, se eu fixo um ponto aqui, a imagem inversa desse ponto vai ser a reta, vai ser uma reta passando por esse ponto, naturalmente, menos esse ponto. Então, sob as hipóteses agora 0, 1 e 2, o que a gente tem é uma bijeção entre as raízes da resultante e os pontos de interseção de F e G. As raízes da resultante que eu denotei por menos beta i e alfa i. A gente já viu que para cada raiz da resultante a gente consegue encontrar um ponto na interseção de F e G cuja projeção é exatamente essa raiz. E com essa segunda hipótese a gente vê que esse y0 que a gente encontra é único. Então, isso daqui vai ser, então, vai estar em bijeção com os pontos PI, que vão ser da forma menos beta i, gama i, alfa i, na interseção de F e G. E agora que a gente tem essa bijeção, é natural a gente definir a multiplicidade de interseção de F e G no ponto PI como sendo a ordem desse elemento como raiz da resultante.
Então, nesse caso, ainda sob essas condições, a gente pode definir a multiplicidade de interseção de F e G no ponto PI da seguinte forma. Então, a multiplicidade de interseção de F e G no PI a gente vai definir como sendo esse MI, que eu apaguei a expressão, mas deixa eu relembrar que então isso daqui é a ordem de menos beta I alfa I. A multiplicidade, né, desse ponto como sendo raiz da resultante. Desculpa, como é que é? Qual a pergunta? É, a resultante vai ser identicamente nula. Ah, desculpa, desculpa, aqui é não pertence. Obrigada. É, não, pois é, eu preciso que ele não pertença, senão a resultante vai ser identicamente nulo. E, de fato, essa projeção aqui não está definida nesse ponto. Então, em algum sentido, esse ponto aqui, ele não sabe para onde ir. Então, deixa eu fazer um desenho geométrico. Na verdade, a gente pode fazer a projeção, a gente pode definir a projeção por qualquer ponto. Então, se eu pego qualquer ponto de P2, um ponto P, e escolho uma reta L de P2, eu posso definir a projeção do ponto P, que vai de P2 menos o ponto P, na reta L, que faz o seguinte: dado um ponto Q qualquer, eu olho para a reta que liga P e Q, olho para a interseção com a reta L, e essa daqui vai ser a projeção do ponto Q. Né? Isso no caso em que P é o ponto 0, 1, 0, e a reta é a reta Z igual a 0, é exatamente essa projeção P. Né? Então, a gente repara que a função, essa aplicação não está definida no ponto P, né? E se eu tomar qualquer, eu posso tomar, na verdade, sequências de pontos, se eu tiver sobre os complexos, por exemplo, convergindo a P por qualquer reta, que o limite vai ser qualquer ponto dessa reta. Então, em algum sentido, esse ponto não sabe por onde ir para essa projeção, ele, a princípio, poderia ir para qualquer ponto da reta, e é por isso que a resultante, quando esse ponto está na interseção, acaba sendo identicamente nula. Então, isso aqui é uma certa explicação geométrica para o anulamento da resultante, no caso em que o P0 está na interseção. Mas então, com isso, repara, estou voltando ao que a gente estava falando antes, sobre as hipóteses 0, 1 e 2, a gente tem uma definição razoável de multiplicidade de interseção, que vai ser a multiplicidade da raiz correspondente da resultante, e com essa definição como a gente sabe que o grau da resultante é exatamente igual ao produto dos graus, vale o teorema de Bézout. Ou seja, o somatório para todos os pontos P na interseção de F e G
da multiplicidade de interseção de F, G, um P. Isso daqui, por definição, vai ser a soma das multiplicidades das raízes da resultante. Cada ponto P corresponde de maneira única, cada raiz da resultante corresponde exatamente a um ponto de interseção, e por isso daqui vai ser exatamente igual, então, ao grau da resultante. Então, com essa definição, a gente tem o teorema de Bézout praticamente como um corolário da definição. Então, qual o problema agora, né? Então, por um lado, se a gente quiser, para o teorema de Bézout, a hipótese zero, ela faz parte do teorema de Bézout, senão, na verdade, a gente tem infinitos pontos de interseção. Agora, essas duas condições aqui, a gente repara que elas não são muito naturais. Então, o que a gente vai fazer é o seguinte: para definir a multiplicidade de interseção no caso geral, então, geometricamente, o que a gente poderia fazer? Então, no caso geral, bom, quase geral, né? Então, vamos supor só que a hipótese zero vale, né? Então, vamos supor que F e G não tem fator irredutível em comum. Então, deixa eu fazer um desenho aqui, pelo menos no caso, desenho real afim. Eu tenho duas curvas. Eu tenho os pontos de interseção, essas curvas possivelmente passam pelo ponto P0, elas podem inclusive se interceptar no ponto P0, no ponto infinito. Então, o que eu vou querer fazer nesse caso? Eu vou querer, em vez de... Então, o que a gente tem feito é, o que a gente, nesse caso, quando a gente escreveu a resultante, o que a gente fez, na verdade, foi projetar do ponto P0 na reta Y igual a zero e olhar para a imagem dos pontos de interseção. Isso que é resultante. Então, o que a gente vai fazer agora, no caso geral, o que a gente vai querer fazer é o seguinte: a gente vai escolher um outro ponto P0 e uma outra reta para projetar. Então, repara, a gente já sabe que, nesse caso, que o conjunto de pontos de interseção de F e G é um conjunto finito. Então, a gente tem um número finito de pontos. Deixa eu chamar de P1 até PR. Então, o que eu posso fazer é o seguinte: eu posso olhar para todas as retas que conectam todos esses pontos de interseção. Então, eu posso olhar, posso considerar todas as retas que ligam esses pontos de interseção. Deixa eu chamar, deixa eu dar um nome para essas retas. A gente, de novo, sabe que vai ter um número finito de retas. Então, L1 até LL. Todas as retas conectando os pontos de interseção, os PIs. E agora, o que eu posso fazer é o seguinte: a gente tem um número finito de retas. Eu posso escolher um ponto P0 que não esteja contido em nenhuma dessas retas. Então, agora chamar de P0 tio, um ponto que não está contido em nenhuma dessas retas. Então, agora, se eu escolher uma outra reta qualquer aqui, L, e projetar a partir desse ponto, a gente vai ter que a imagem de pontos de interseção distintos vão ser pontos distintos de L. Né? Porque se dois pontos fossem levados no mesmo ponto de L, então significaria que eles estão na reta que liga essa imagem ao ponto P0T. Então, se a gente escolher esse ponto fora das retas L e I, isso não pode acontecer.
Então, tá claro? Então, quer dizer, isso é uma maneira de expressar o que a gente vai fazer. Na verdade, eu vou fazer isso de alguma forma um pouco diferente, porque seria talvez um pouco complicado escrever a resultante, né? Seria resultante nesse caso. Então, em vez de fazer isso, eu vou fazer o seguinte, eu vou aplicar uma projetividade a P2 de forma que esse ponto aqui seja elevado ao ponto P0. Então, vamos escolher. Então, agora a gente escolhe. Uma projetividade Φ de P2 em P2 tal que... Bom, o que a gente vai querer, na verdade, é que a imagem das curvas F e G satisfaçam a hipótese 1 e 2. Então, eu vou chamar de F tio, que é a imagem da curva F por essa projetividade, e G tio, que é a imagem de G por essa projetividade, satisfaçam as hipóteses 1 e 2. Bom, a 0 é satisfeita porque F e G não tem componentes irredutíveis em comum, então as suas imagens também não vão ter. Então, na verdade, deixa eu escrever um outro, deixa eu fazer. É, o que eu quero aqui no fundo é o seguinte, deixa eu escrever isso de maneira mais precisa. Então, a gente simplesmente quer uma projetividade tal que a imagem de todas essas retas LI não passe pelo ponto P0. Então, acho que isso é maneira... Então, o que a gente faz é... Bom, deixa eu escolher esse ponto P0 tio. Então, o que a gente quer é tal que a imagem... Deixa eu escrever isso de outra forma. Então, o que a gente faz é, primeiro, a gente escolhe um ponto seja P, um ponto de P2 menos as retas L1 até LL. E agora sim, a gente escolhe uma projetividade tal que esse ponto aqui seja elevado no ponto P0. Então, o que a gente está fazendo aqui, como eu disse, a gente vai projetar desse ponto que a gente escolheu, eu chamei de P, numa reta. Né? Mas, para fazer isso, o que eu vou fazer de outra maneira é simplesmente fazer uma projetividade de forma que esse ponto seja elevado em P0 e eu vou projetar de novo na reta Y igual a zero. Né? Então, agora, as curvas F tio, que é a imagem de F, e G de tio, que é a imagem de G, satisfazem as condições 0, 1 e 2. É, dessa forma, a gente pode usar agora esses polinômios para definir a multiplicidade de interseção de F e G num certo ponto. Então, o que a gente tem é que a imagem, eu vou chamar da imagem de cada PI, então, de novo, eu estou denotando a interseção de F e G, estou denotando os pontos de interseção por P1 até PR, e a gente sabe que a interseção de F tio e G de tio
objetivo vai ser a imagem de P1, a imagem de PR. Como o F e o G satisfazem as condições 0, 1 e 2, a gente pode definir a multiplicidade de interseção de F tio e G de tio, e a gente define a multiplicidade de interseção de F e G num ponto P como sendo a multiplicidade correspondente para F tio e G de tio. Em outras palavras, a gente define a multiplicidade de interseção de F e G num ponto PI como sendo a multiplicidade de F tio G de tio, G tio no ponto PI tio. Isso daqui a gente define como sendo antes, como sendo igual, né, se cada ponto desse daqui, eu estou chamando esse daqui de P1 tio, PR tio, eu vou escrever cada P e tio como sendo XI, ZI, YI, ZI. Isso daqui, então, vai ser a multiplicidade de XI, ZI como raiz da resultante de F tio, G tio. Então, de novo, com essa definição, novamente, vale o teorema de Bézout. Oi. Por que existe esse ponto P? Eu sei que existem infinitos pontos aí, mas tipo, todos os pontos poderiam estar sobre as retas que ligam os pontos de interseção. A gente tem um número finito de retas, tá certo? Sim. Agora, o importante aqui, a gente está sobre um corpo algebricamente fechado. Então, sobre um corpo algebricamente fechado, a gente, na verdade, vai ter... Ela não vai ser... O P2 não pode ser a união de um número finito de retas. Isso você pode pensar da seguinte forma. O que significa você ter... Qual é a união... Se eu pensar nesses LIs como sendo formas lineares, eu posso olhar para o polinômio H como que é o produto dos LIs. Então, um ponto... está na união, está em alguma reta, se somente se ele é raiz de H, tá certo? Esse H não é identicamente nulo. Então, agora, dado que ele não é identicamente nulo, eu posso usar o fato do H ser algebricamente fechado para encontrar um ponto que não é raiz desse polinômio. Então, isso daqui é um polinômio de X, um polinômio em X, Y, Z. Tá, eu posso fazer, por exemplo, vamos desomogeneizar para simplificar. Então, agora eu tenho um polinômio em x e y. Bom, o que, que significa? Eu posso fixar um valor para x, x0, e verificar se esse polinômio é identicamente nulo. Se esse polinômio é, identicamente nulo, se somente se a reta x igual a x0 é uma das LIs. Agora eu tenho uma infinidade de x0s. Com isso, eu encontro um ponto para o qual não é identicamente nulo e encontro um ponto fora de H. Ok, então, voltando aqui, a gente... Se nossos polinômios F e G não satisfizerem as hipóteses 1 e 2, o que a gente vê, então, é que a gente pode aplicar uma projetividade nas curvas, em P2, e as curvas são transformadas em novas curvas que agora satisfazem essa condição. Como a gente espera que a multiplicidade de interseção seja invariante por transformações projetivas, faz sentido a gente definir a multiplicidade de interseção dessa forma. Isso daqui a gente já sabe como definir. E com isso, vale o teorema de Bézout. Então, com essa definição, imediatamente...
Vale o teorema de Bessou. É porque os graus também são invariantes projetivos, né? Então, o grau da resultante continua sendo o produto dos graus. Só que o que falta a gente fazer aqui? Na verdade, tem uma sutileza aqui, que a gente aqui fez uma escolha, né? A gente escolheu um ponto fora da união das retas e uma projetividade que levasse esse ponto em T0. Então, o que a gente precisa agora mostrar é que essa definição não depende da projetividade escolhida. Então, falta mostrarmos que a definição independe da escolha da projetividade. Bom, na verdade, da escolha do ponto da projetividade, né? De P pertencente a P2 menos as retas. Da projetividade φ. Então, uma vez que a gente mostra isso, o que a gente tem, então, é que a definição de multiplicidade de interseção faz sentido, aquela definição, aquilo ali está bem definido, e a gente tem o teorema de Bessou. Ok, então a ideia é que, na verdade, a gente vai mostrar isso, deixa eu anunciar a proposição. Então, deixa eu começar com F e G, polinômios homogêneos. Não constantes, homogêneos, satisfazendo aquelas condições. E vamos tomar φ, uma projetividade de P2, que a imagem das curvas FG, ou seja, φ, F e φ, G, também satisfaçam as condições 0, 1 e 2. Quando os polinômios, as curvas satisfazem as condições 0, 1 e 2, a gente já viu que a gente pode definir a multiplicidade de interseção dessa forma. Né? Então, o que a gente tem que verificar é que, sob essas condições, para qualquer ponto P na interseção de F e G, a multiplicidade de interseção de F e G no ponto P vai ser igual à multiplicidade de interseção de φ, F e φ, G no ponto φ de P.
surpreendentemente, a prova ela não é tão trivial como outras provas que vocês têm visto sobre invariância por projetividade. Na verdade, ela não é difícil, mas ela tem uma sutileza, que é o uso do método dos transcendentes. Isso era muito usado na primeira metade do século XX. Então, deixa eu dar uma ideia de como é que esse método funciona. Então, vamos ver a prova. Então, isso daqui é o que a gente chama método de transcendentes. Então, deixa eu fixar um pouco de notação, deixa eu chamar os pontos de interseção de F e G de P1 até PR. Cada PI eu vou escrever como sendo X, I, Y, I e Z, I. Né? E a gente sabe que, pela hipótese 2, a gente tem que, com a hipótese 2, garante que XI, ZI é diferente de XJ, ZJ, se I for diferente de J. Ok, então a ideia e a resultante, deixa eu só relembrar então, que a resultante de F e G, a gente pode escolher esses X, I e Z, I, de forma que a resultante fosse exatamente o produtório de I igual a 1 até R de menos Z, I, X mais X, I, Z elevado a uma potência MI. Ok, então fixada essa notação, vamos ver o que acontece quando a gente escreve quando a gente aplica uma projetividade a esses elementos. Bom, a ideia é o seguinte: o que a gente vai fazer é aplicar uma projetividade genérica. Então, o que eu quero dizer com isso? Então, a ideia é o seguinte: a gente vai adicionar ao corpo K 9 novas variáveis independentes. Então, eu vou chamar de T1, 1, T1, 2, T1, 3, T2, 1, etc., até T3, 3. Elementos algebricamente independentes sobre K, ou seja, a gente está considerando eles como variáveis independentes. E agora o que a gente vai fazer é estender o corpo K adicionando essas variáveis. Então, a gente considera K adjuntado desse novo sistema de transcendentes. Isso daqui é um novo corpo. Eu estou pensando isso daqui, então, como corpo das funções racionais nesses elementos. Mas, como a gente já viu que é importante trabalhar sobre corpos algebricamente fechados, eu vou considerar o fecho algébrico desse corpo. Então, seja K grande o fecho algébrico do corpo K adjuntado de T1, 1 até T3, 3. Então, por que eu estou fazendo isso? Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente considera a seguinte matriz 3x3. Então,
seguinte elemento de GL3. Tá. Então, eu vou chamar de 3, eu vou representar da representação matricial numa base canônica. Então, isso aqui vai ser a matriz T1, 1, T1, 2, T1, 3, etc. É, esse determinante aqui, ele de fato é não nulo, porque ele vai ser um polinômio nessas variáveis independentes. Polinômio não nulo. E agora o que a gente vai fazer é olhar para a projetividade associada a T e vamos aplicar essa projetividade a P2. Então, antes disso, vamos só observar o seguinte. Agora o que a gente vai considerar é o plano projetivo sobre esse corpo K. Então, P2 K. Então, isso daqui contém, como um subconjunto, os pontos com coordenadas no corpo menor K pequeno. Então, a gente vai considerar esse espaço projetivo sobre esse corpo maior, que contém esse espaço, esse primeiro espaço projetivo. E agora a gente vai considerar FG, os nossos polinômios originais, mas agora como curvas em P2K. Né? Então, F e G como curvas em P2K. Então, a primeira observação é a seguinte. Eu posso olhar para a interseção dessas duas curvas. Agora, isso aqui eu estou pensando como um subconjunto de P2K grande. Posso olhar para a interseção dessas curvas e ver quem são os pontos de interseção. Então, a afirmação é que os pontos são exatamente os pontos com coordenadas em K pequeno. Não aparece nenhum novo ponto com coordenadas nesse corpo K maior. Então, isso aqui ainda vão ser os mesmos pontos P1 até PR, que em particular está contido no plano projetivo com coordenadas num corpo K pequeno. Então, a prova dessa observação é fácil. Então, de fato, o que a gente observa é o seguinte. Como que a gente faz para achar os pontos de interseção? Então, se P com coordenadas, vou chamar de com coordenadas X, vou chamar de X0, Y0 e Z0, é um ponto de F e G, com coordenadas em K grande, o que que a gente sabe? A gente sabe que X0, Z0, é raiz da resultante R de F e G. Então, lembrando que essa resultante é não nula, porque, por hipótese, F e G satisfazem a condição 0 e 1. Então, esse polinômio aqui não é identicamente nulo. Agora, esse polinômio aqui é um polinômio homogêneo e os coeficientes dele a gente já sabe que estão no corpo menor. Então, um polinômio homogêneo nas variáveis x e z. Como k é algebricamente fechado, a gente sabe que todas as raízes têm coordenadas em k. Então, como k é algebricamente fechado, a gente pode tomar
x0 e z0 com coordenadas em k. E aí, novamente, para encontrar a coordenada y0, basta a gente calcular a raiz do polinômio f ou g quando a gente substitui x0 por z0. Então, zero vai ser raiz de f x0 y z0 e g de x0 y z0. Pelo menos um desses polinômios não é identicamente nulo, porque senão eles teriam um fator irredutível em comum e, portanto, de novo, como K é algebricamente fechado, Y0 é um elemento de K. Portanto, X0, Y0, Z0, na verdade, pertence ao subconjunto dos pontos no plano projetivo com coordenadas de um corpo menor. Então, os pontos de interseção, apesar da gente ter aumentado o plano projetivo, permitindo coordenadas nesse corpo maior K, os pontos de interseção de F e G ainda são os mesmos. E agora vamos ver o que acontece quando a gente aplica uma projetividade, a projetividade associada a T. Então, seja Φ de T de P2K em P2K, a projetividade associada a T. E aí eu vou chamar de FT a imagem de F por essa projetividade, G de T a imagem de G por essa projetividade. Os pontos de interseção de FT e G de T vão ser exatamente a imagem desses pontos vamos escrever explicitamente todos esses elementos. Ok, então usando essa notação aqui, deixa eu escrever explicitamente quem são esses elementos. Então, eu vou chamar esse daqui, na verdade, de P1T, PRT. E repara, o que a gente tem é o seguinte. Então, P, I, T vai ser o ponto com coordenadas projetivas T1, x mais T12, y mais T13, z até 3, T31, x mais T32, y mais T33, z. Então, aqui são os pontos de interseção. Simplesmente a gente aplica aquela matriz. E deixa eu relembrar o que vai ser isso daqui. Então, esse polinômio aqui, então o que a gente tem que fazer para encontrar esse polinômio? Isso daqui vai ser F aplicado à matriz inversa de T aplicada a x, y, z. Então isso daqui vai ser T11 tio de vezes x mais T12 tio y mais T13 tio. Mas espero que esteja claro o que eu estou fazendo aqui. Onde a matriz T tio dos T e J é exatamente a inversa da matriz T.
Só que eu, na verdade, eu tenho uma certa liberdade aqui, eu posso multiplicar. Como isso daqui está representando uma... Está representando uma curva, eu posso multiplicar isso daqui tudo por um escalar. Aí eu vou multiplicar pelo seguinte escalar. Eu vou multiplicar pelo determinante da matriz T. E eu estou fazendo isso pelo seguinte. Agora a gente pode... Como é que a gente calcula o determinante? A inversa de T. Inversa de T vai ser 1 sobre o determinante vezes a matriz adjunta, vezes a matriz obtida, a matriz adjunta de T. Então, isso aqui é a matriz adjunta de T, que a gente calcula os menores e transpõe. Então, o importante de fazer isso dessa forma é que, com essa definição de F, o que a gente tem é que cada um... Então, deixa eu manter isso daqui aqui. Mas o que a gente tem aqui é que cada T e J tio é um polinômio agora nos T e J. Então, o que eu fiz aqui, multiplicando pelo determinante de T, é eliminar os denominadores que possivelmente apareceriam na expressão da inversa. E aí, analogamente, G de T vai ser um polinômio que a gente escreve dessa forma. Então, vai ser G aplicado, deixa eu escrever com certo abuso de notação aqui, a determinante de T vezes T menos 1 aplicado a X, Y, Z. Eu espero que esteja claro o que eu estou querendo dizer com isso. Então, dessa forma, o que a gente tem é que F de T e G de T, na verdade, eles são polinômios nas variáveis X, Y e Z e nas variáveis T e J. Ok, então agora vamos calcular quais são as multiplicidades de interseção de FT e G de T em cada um desses pontos. Bom, o que a gente sabe é o seguinte, isso vai ser dado pela resultante. Então, outra observação. Primeiro, para a resultante, para ver que a resultante não é nula, a gente tem que ver que esses polinômios satisfazem a condição 0 e 1. E, de fato, FT e G de T satisfazem as condições 0, 1 e 2. Como que a gente vê isso? Por exemplo, como que a gente vê que o ponto 0, 1, 0 não pertence a F interseção Z? Bom, vamos olhar para o polinômio FT. Imagina que o ponto 0, 1, 0 pertencesse a F. Isso significaria dizer que o que a gente tem é uma relação algébrica entre os polinômios T e J. Mas isso não pode acontecer porque eu escolhi o T e J como sendo algebricamente independente. Então, da mesma forma, você verifica que as outras condições, a condição 2 vale, pois T1, 1 até T3, 3 são algebricamente independentes. Vou deixar como exercício vocês verificarem isso, mas é simplesmente escrever o que significaria dizer, por exemplo, que o ponto 0, 1, 0 pertence a F ou a G. Isso vai te dar uma relação algébrica entre os T e J.
Então, por isso era importante aqui a gente ter F, T e G de T polinômios nessas variáveis. Então, exercício. Verifique. Então, com essas condições, a gente sabe que esses pontos de interseção de FT e GDT podem ser obtidos dos zeros da resultante. Agora, quem é a resultante de FDT, FT, GDT? Bom, o que que a gente sabe? A gente sabe que as raízes da resultante vão ser dadas pelas coordenadas X, Z, dos PIs, que são exatamente essas aqui. Então, o que a gente tem, eu escrevi o PI daquela forma, então isso daqui vai ser o seguinte, isso daqui vai ser C, uma certa constante não nula, vezes o produtório de I igual a 1 até R, aqui, na verdade, desculpa, aqui eu tenho que colocar os índices x, y, z, i, que são as coordenadas exatamente dos pontos de interseção de f e g. Então, com isso que a gente tem, é que isso aqui vai ser um produtório de fatores do tipo... Então, vai aparecer menos t3,1xi mais T32YI mais T33ZI vezes X mais T11XI mais T12YI mais T13ZI vezes Z a uma certa potência NI. Então, essas são a resultante. E esse C aqui, repara, esse C, como polinômio, a resultante é um polinômio nas variáveis X, Z e os T e J, e como esses fatores aqui são todos irredutíveis, esses fatores lineares são irredutíveis, esse C aqui é um polinômio nas variáveis T e J. Então, de novo, por que isso daqui é um polinômio? A princípio, isso aqui é simplesmente um elemento do corpo K, um elemento não nulo de K. Mas como a gente sabe que a resultante é um polinômio nas variáveis, o F e G são polinômios nessa resultante, nessas variáveis, e a resultante vai ser um polinômio nos seus coeficientes, a gente sabe que visto como polinômio em Y, a gente sabe que essa resultante é um polinômio em X, Z e T e J. Esses fatores aqui são todos irredutíveis. Portanto, esse C aqui tem que ser um polinômio também. Então, isso aqui é um polinômio não nulo. E essa observação aqui é relevante. Por quê? Porque agora, uma vez que a gente sabe que isso é um polinômio, a gente pode especializar essa matriz T para qualquer matriz que a gente quiser e basta a gente substituir os valores de T e J adequados para encontrar a resultante. Se isso aqui não fosse um polinômio, a gente poderia encontrar um zero no denominador, por exemplo. Então, com isso... Então, por exemplo, se a gente especializar T para a identidade... Então, se a gente fizer T igual à identidade, o que que a gente sabe? Que aquela resultante ali vai ter que dar exatamente a resultante de F e G. Então, com isso, a gente repara que aqueles MIs vão ser exatamente iguais aos MIs. Esses NIs
são exatamente iguais aos MIs. E agora a ideia é o seguinte, a gente pode escolher qualquer projetividade, então substituir T por qualquer matriz invertível, e para encontrar a resultante associada à imagem das curvas por essa projetividade, basta a gente substituir os valores de TI nessa resultante. Então, em outras palavras, dado uma matriz A GL3K, então eu vou chamar de phi de A a projetividade associada . Vou chamar de FA a imagem por essa projetividade da curva F e GA a imagem de G por essa curva. E eu vou chamar de PIA, a imagem dos pontos de interseção PI sobre essa. Então, o que a gente sabe que nesse caso, tomando a imagem . Então, agora para calcular a resultante dos polinômios FA e G de A, o que a gente pode fazer é o seguinte, uma vez que a gente tem essa expressão para resultante de FT e G de T, para T, uma matriz genérica, basta a gente substituir os valores de AI. Então, a resultante de FA e G de A, então isso daqui é um polinômio em X e Z, isso daqui pode ser obtido olhando para esse polinômio aqui, que é um polinômio em X, Z e T e J. E substituir cada T e J por A e J. Então, agora, isso daqui é um polinômio em X e Z. Então, esse polinômio, naturalmente, ele pode ser nulo, porque eu posso ter escolhido uma matriz A e J que vai anular esse polinômio C. Isso vai acontecer exatamente quando as curvas associadas não satisfizerem a condição 1. Né? Então, com isso a gente vê que se FA e G de A satisfazem a condição 1, então, o C de A e J vai ser diferente de zero. E o que a gente vai ter aqui é uma expressão para resultante exatamente com as mesmas multiplicidades que acontecem, que aparecem na expressão da resultante de FG. Então, R de FG, FA e G de A vai ser igual ao produtório e agora aqui vai aparecer a expressão menos A 3 1 XI mais A 3 2 Y mais A 3 3 Z X mais A 1 1 X I mais A 1 2 Y mais A 1 3 Z I.
vezes Z, isso tudo é potência MI. E esse MI é exatamente a mesma multiplicidade que acontece aqui. Agora, é claro que quando eu substituo os A e J pelos TJ pelos A e J, é possível que para I diferente de J, eu tenha que esses dois, as duas projeções são iguais. Então, agora, se FA e G de A satisfazem 2, então, esses, para I diferente de J, é, o ponto com coordenadas projetivas, esse valor e esse valor são diferentes para I diferente de J. Então, deixa eu escrever isso formalmente. Bom, deixa eu escrever para simplificar. Então, quando FA e G de A satisfazem a condição 2, então, o ponto com coordenadas projetivas, estrela I, duas estrelas I, é diferente do ponto com coordenadas projetivas, estrela J, dupla estrela J, para I diferente de J. Então, com isso, a gente mostra o que a gente queria, né? Então, essa multiplicidade de interseção como zero, como multiplicidade do zero da resultante, ela, de fato, está bem definida, né? Ela é preservada por projetividades para as quais o F de A e G de A continuam satisfazendo um e dois. Repara só que se, caso F de A e C de A não satisfaçam a condição 2, então, na verdade, o que a gente vai ter é que... O que vai acontecer aqui é que a gente vai ter uma raiz da resultante que vai absorver a multiplicidade de interseção dos dois pontos. É, mas então... Bom, então eu vou... Na verdade, acho que já foi bastante denso. Hoje eu vou terminar por aqui. Alguma pergunta? Então, deixa eu só observar que é óbvio que essa definição de multiplicidade de interseção é incalculável. Se eu te der duas curvas e pedir para você calcular a multiplicidade de interseção, não faz sentido você ficar procurando uma projetividade que satisfaça as condições, até porque, em geral, você não sabe quais são os pontos de interseção a priori. Então, você encontrar uma projetividade para as quais essas condições são satisfeitas é... Bom, isso aqui não vai ser algo praticamente viável. Então, o que a gente vai ver na semana que vem são outras maneiras que são, na prática, mais fáceis e mais convenientes para calcular a multiplicidade de interseção de duas curvas.